Você não parece um ator. Ou então seu papel é de guarda-teniense. Eu... Quieto. Eu vou fazer algumas perguntas e você vai responder. Mas o comandante Hexenor... Qual é o seu nome? Bullis. Bom, Bullis. Cabe a você escolher se vai sair daqui andando, entendeu? Sim. Me diga, o que você procura? Uma peça estúpida. Eles não me dizem nada. Peça? Só faço o que me mandam. E mandaram destruir o manuscrito. O que você fez com o Tespis? Alguns dos rapazes levaram ele para ficar bêbado na taverna descendo a rua. Espero que esteja dizendo tudo. Só o que sei é que querem manter o ator ocupado. Veja você mesma, ele está na taverna. Isso é tudo mesmo? Eu só sigo as ordens do comandante, não faço perguntas. Saia logo daqui. Esse é o seu dia de sorte. Obrigado. Obrigado.